Beleza, que é o Arthur Dantas começando mais um vídeo aqui no nosso canal. Agora hoje eu vou fazer aquele videozão de testando o som do caminhãozinho aqui, né? Você tá ligado, né? Com o caminhão é o nosso xodó novo, né? Então vamos lá, né? Que você tá ligado, né? Vamos lá. Que música eu ponho, Bob? Que música eu devo pôr? Não vai saber. Oi? Isso aí, né? Agora é só... Que naipe. Você trancou aqui, Arthur? No viado. Vai vergonha no caminhão, não, coitado. Ui. Aí, as conexões aí, ó. Depósito dois irmãos. Obrigado. E a música? Ah, mas você quer olhar meus contatos aí? Eu não, você deve. Não. Quer ver meus contatos com as meninas aí? Eu só converso só com um. Calma, né, filho? Não, cara, é chato, mano. Não. Cara, não pode falar, velho, na minha cabeça. Ô viado, não. Vai no YouTube é melhor. Ô velho, não, velho, vai no YouTube, moço. Não, vai no YouTube, não. Vai no YouTube, cara. Calma. Ah, cara otário, velho. Fica olhando o áudio da tia. Ô velho, não. Cara otário, velho. Que isso? Essa música é Pode fumar um baseado assim. Não precisa baixar a música também, não. Né? Não, eu não, cara. Era os grupos lá que mandava aí e ficava agarrado aí no... Ô, viado, ô, otário, velho. Saiu mais um! Vamos, moço, olha. Tá bom, então, vamos lá, né? Vamos lá pro que interessa, então. Esse cara que ouvindo um montão de música feiaça aqui, não gostei também, não. Tá bom, vai lá. Que boa, celular bugado, velho, não? É raiva, hein? Ó. Meu Deus. Para, velho, esse trem tá virando não, tá girando não. Mas não tá focando, viado, no celular. Essa bosta de celular, você que não foca em nada também. Oiê. Celular velho do cacete. Viado, não. É porque tá calor aqui e meu celular fica quente. Ah, para, mano. Não tá nem pausando a porta, nem. É chato, mano. Ô, viado, que tá calor, Ó, viado. então vamos lá então testar essa bosta de som, então. Ó, já me estressou já essa bosta de celular seu, velho. Ó. Aí essa bosta de celular seu não ser alto. Vamos lá então, com as mídias, hein. Começando, hein, ó. Vomita devagarzinho. Vai ter lá no 100, vai. Tem 100? Tem não, vai ter quanto? Sei lá, mano. Eu pifava. Você vai ser contratado pra que dance lá, tá? Meu Deus, pai, mano. E foi muito triste. Aumenta. Só não aumenta mais, não. E o som? Vai aumentar, né? Ele fica chiando. Viado, você tá tremendo pra caralho. Amo e não é inteiro. Sinto que o medo pensa. Esse daqui vem tudo.
meus pés pra frente. Tá na hora de esquecer. Ai, chega aí. Oi? Tá, mal mesmo. Ei, novinhas, tô aqui, tá? É que o som ali do outro lado, ele tá meio estragado, velho. Fica pisando ali. Se foi eu tô prendendo qualidade de amor. Quê? Hã? Comecei, mano. Comecei a ser contratado pra Black Dance. Olha lá, que melhor. É óbvio, né? Mano, se você contratar, você tem que fazer o quê? Não interessa, não. Então, lá, Nossa, carregou, tô tendo aqueles piques já. Nossa, você tá doido. não, descarregou não, ele tá sem armazenamento. Ele ser vivo. Vai, pode continuar. Você tá gravando meu vídeo? Pode continuar. Você tá querendo gravar meu vídeo? Não. Tá bom, então. É, né, mano? Por isso, né, mano? Eu tava gravando um videozinho muito bonitinho, né, sabia? É isso mesmo, tá bom. Aí, tá ligado? Meu celular descarregou, foi lá. Não é falta de armazenamento na galeria, tá bom? Agora, então, eu vou parar com esse assunto, vamos lá ver se o Pablo vai merecer Black Dance, né, mano? Não, eu não vou dançar Black Dance, não. Mano, o meu irmão acho que merece muito o Black Dance. Os caras aí da Black Dance estiverem vendo esse vídeo um dia. Não, mano, cala a boca. Não é passar vergonha, não, mano. Não, vou dançar não, velho. Eu tenho vergonha. Não, velho. Não, moço, não, viado. Ô, Black Dance, faz um favor, mano. Eu tenho vergonha, moço. Para, viado. Ô, Black Dance. Não. Ai. Ai. Não, ele tá merecendo. Merecendo a Black Dance. Tá merecendo a Black Dance. Tem como não? Fala aí, mano. Tá bom, viado. Eu tava aprendendo, eu esqueci o resto. Mano, ô Black Dance, chama esse menino, porque... Ah, marca no arroba aí do Instagram? Não, porque você não Ah, merece. não. Segura pra mim, por favor. Vou explicar, mano, que eu tive um vídeo muito bonito. Deixa eu pegar um banquinho pra me sentar também. Alguém já viu um banquinho desse aqui, Cala a ó? boca, meu filho, ninguém te perguntou não, hein? Ele vira maleta. Segura aí, Tutu. Mostra. Não, Pablo, velho, não, boa. Mostra e vira maleta. Vamos que interessa. Ah, não, tô. Eu quero saber. Ah, não, você é otário, hein? Perguntei melhor. Tá, eu mostro aqui só com a mão mesmo. Ó, ele vira maleta. Ih. Não, burro também não era. Aí, ó. Dá pra você andar com ele pra tudo que é canto e tal. Segura aí, que agora tem que arrumar ele pra ele sentar de novo. Você arruma muito aí, não manda. Ah, não, Arthur, ó, você é otário, velho. Porque eu sempre tenho que ser o otário dos trem. Eu não gosto desse trem não, tá? Tá, agora pode ir, pode falar. Posso contar minha história? Pode. Minha história que não é emocional, mas é uma história boa. Pode. Tá, vai, Eu deixo. vamos lá pro que interessa. Mano, ontem eu tava passando de passeio, de passagem, né? Que foi muita purezas e grandezas e amores, entendeu? Ope! Não, pode continuar. Ah, tá, desculpa. Foi lá, né? Eu só tenho um minuto agora. Eu tava falando, né, mano? Purezas e grandezas vai trazendo grandezas, mas as crises, né, de purezas e grandezas, tá bom, meus sonhos? Depois eu converso com vocês, é isso mesmo. Aí ontem eu tive um conteúdaço de vídeo pra vocês. Mano, eu nem lembrei, velho. Meu colega lá, né? Eu mais 2 pessoas, meus colegas lá, nós tava saindo da escola, né? O Paulo falou assim, eu vou lá usar o banheiro, né? Olha, tô mó triste, mano. Nossa, só porque eu não ter gravado com vocês isso. Eu tava com a câmera assim, ó, só pra espionar ele assim. Aí além de eu pensar assim, não, vou gravar um vídeo pro YouTube. Não, mano, eu esqueci. É isso que eu acho chato, porque
Como é que eu posso esquecer um trem desse de vídeo? Se é o meu sonho, não era pra ter esquecido, gente. Não, achei mó tristão. Não é não, Paulo? É mesmo? Não, até o Paulo falou. Eu caí nessa, mas deve ter sido um conteúdo de vídeo. Até meu colega falou. Não. Não, esse cara ele é muito otário. Sabe o que ele fez? Eu falei assim, tal, né? Eu tava com vontade de ir no banheiro. Aí eu falei assim, o Arthur aqui, eu vou lá no banheiro ali e tal. Vou voltar agora. Aí eu chego, saio da escola. Eu não achei isso, falei assim, vou lá embaixo lá, vou ver que deve estar subindo, né, devagarzinho. Desci, não tinha ninguém. Fui lá subir de novo pra ver se estava lá em cima e tal. Aí eu não vi ninguém de novo. Liguei pro Arthur, fiquei boladão ele. Eu peguei carona e tal, e eu tô aqui em cima aqui te esperando. Aí eu fiquei boladão. Aí depois fui lá, liguei pro meu pai, eu falei pro meu pai, o Arthur deixou aqui embaixo aqui, tá lá em cima já. Aí eu tava subindo, né? Tava esperando a pessoa passar. Aí eu olho pro lado, eu tô lá vendo os três lá rindo. Aí logo que eu vi os três, e nossa do céu, eu fiquei o cara mais bolado do mundo. O foda é que ele passou entre nós assim, bolado, olhou pro outro lado assim. Eu tava conversando com meu pai. Olha que ele tava quase chorando, coitado. Não, sai fora. Não, eu tava quase chorando assim, logo que eu cheguei lá, ele tava quase chorando. Ele me xingou todo. Ah não, nessa hora eu tava conversando com minha mãe. Tá bom então, mano, pro vídeo não ficar tão grande, acho que eu vou deixar esse vídeo por aqui. Se você gostou desse vídeo, vai deixando muito like aí, comentando muito sobre qual tipo de conteúdo que vocês vão querer. E... Deixa meu arroba. Não, Pablo, que sua arroba, cara, tem que deixar o meu. Vai, ó, meu Instagram vai estar aqui, ó, bonitinho aqui, ó, Arthur Dantas YT, por causa de que Arthur Dantas e YouTube, né, tá ligado, né? Agora eu tô com 111 seguidores, foi uma meta muito grande que, você lembra dos meus 17 inscritos, agora já foi, ó, depois foi lá para uns 27, depois foi para 47, depois foi para 80, mano, foi bem difícil, mano, depois foi para 100, agora é 111, que acho que 111 é muito pouca gente, mano, reúne que 111 pessoas aqui, ó. Mano, vai dar muita pessoa. Nem coube aqui não. Hã? Nem cabe. Se colocar dentro desse depósito aqui, ó, não cabe nenhum, velho. Não cabe quase nenhum. Não cabe quase nenhum. Tem que entrar dentro do banheiro ali ainda. Então, mano, eu vou deixar esse vídeo por aqui. Eu tô mó felizão com essa grande conquista que eu tô conseguindo devagarzinho. Eu sei que eu tô demorando pra gravar vídeo todo dia, por causa de que eu trabalho. Mas ainda meu sonho eu tô conseguindo gravar direitinho mais nos sábados. Mas é isso mesmo. Então, então eu vou deixar esse vídeo por aqui. Tamo junto, é nóis e fui. Vai deixando o like, hein?